Oi, tudo bem? Eu tô gravando esse vídeo para explicar para você um pouquinho como que tá sendo a minha transição para o veganismo. Quando eu comentei nas minhas diversas redes sociais que eu tava fazendo essa transição, muitos de vocês me pediram para vir aqui gravar um vídeo sobre isso. Então, se você foi uma dessas pessoas, deixa o seu like aqui nesse vídeo e inscreva-se no canal se você ainda não estiver inscrito, para eu saber que você gosta desse tipo de conteúdo. Faz sinceramente uns 20 anos que eu quero me tornar vegetariana. Quando eu era mais nova, eu sempre contribuí bastante assim com ONGs que cuidam de animais, desde as ONGs internacionais, tipo Greenpeace, PETA, até ONGs nacionais que ajudam animais. Eu sempre fiquei muito revoltada sabendo como os seres animais são tratados pelos seres humanos, da indústria pecuária até a medicina. Tem vários fatos, né, que contribuem para isso. Por exemplo, eu sou apaixonada pelos Beatles, o Paul McCartney é vegetariano. Se eu não me engano, ele é vegano hoje em dia. Então, isso sempre foi uma coisa que me cutucou muito ao longo dos anos. Depois, quando eu me tornei budista, então era uma coisa que começou a ficar cada vez mais latente em mim. O que acontece é que em 2017 eu fiz uma cirurgia para redução do estômago. Na verdade, foi para consertar uma questão que eu tinha no esôfago, mas a cirurgia de redução do estômago era o caminho menos agressivo para fazer essa correção. Eu acabei fazendo então em 2017, e depois disso, não sei se você conhece alguém que tenha feito também a cirurgia bariátrica, mas não. Só o paladar muda bastante, como também os alimentos, alguns alimentos se tornam mais indigestos. Então, para mim, a carne vermelha foi um desses alimentos. Eu já estava consumindo bem menos depois que eu fiz a cirurgia. Eu acho que eu até tenho algum vídeo dessa época aqui no canal falando que eu estava deixando de consumir carne. E assim, eu comia então frango, peixe, mas mesmo assim não eram todos os dias, sabe? Eu comia assim, talvez de 2 a 3 vezes por semana, porque chegou uma época também que eu não aguentava nem o cheiro do frango assado, grelhado mais. Eu só comia peixe de vez em quando eu ia no restaurante japonês. Mas quando você quer se tornar vegetariano depois dessa cirurgia bariátrica, tem toda uma questão nutricional importante que é uma preocupação, porque o modelo de cirurgia que eu fiz, que foi a bypass, faz com que os alimentos passem direto, né, do estômago para o intestino delgado, tudo, e a absorção dos nutrientes fica diferente, ela fica prejudicada. Então, todo mundo que faz essa cirurgia tem que tomar vitamina, suplementação pro resto da vida. E você entrando numa dieta vegetariana, não é que isso seja uma complicação a mais, porque os nutrientes existem em diversos alimentos, não importa exatamente quais os alimentos. Então, se você fizer uma dieta balanceada, tendo feito a cirurgia bariátrica ou não, você vai ter uma saúde legal. Uma grande preocupação é a vitamina B12, que é uma vitamina que hoje em dia você encontra nos animais, mas existem vários estudos, inclusive tem um documentário novo no Netflix chamado Game Changers, que em português ficou como A Dieta dos Gladiadores, que mostra que, na verdade, mesmo nos animais, essa vitamina B12, ela vem do mato que eles comem. Então, assim, a suplementação da B12 é muito importante e é ela que eu fico de olho o tempo inteiro. E aí aconteceu uma coisa muito, tipo, a gota d'água assim para mim, que no final do ano passado, no Natal, na ceia de Natal, a gente fez um churrasco em casa. Foi o primeiro Natal em família sem a minha avó. Então a gente quis juntar a família inteira para ser um negócio alegre, sabe? A gente não queria fazer o tradicional que ela fazia pra gente não ficar triste nem sentindo muita falta. E aí a gente resolveu organizar um churrasco. Tava lá na ceia, conversando, né, comendo, dando risada, ouvindo música com todo mundo que eu amo. E eu acho que eu engoli algum pedaço de carne sem mastigar direito. E eu sempre fui muito cuidadosa com isso, né? Depois da cirurgia, mas eu acho que nesse dia eu me distraí. E aí eu comecei a sentir uma dor abdominal muito forte, que eu sabia que estava estranha. Ela começou a aumentar, aumentar e aumentar, até o ponto que eu falei: não dá, eu vou ter que ir pro pronto-socorro. E aí na noite de Natal, tipo meia-noite, eu fui pro pronto-socorro e passei a madrugada lá fazendo exames. E realmente tinha tido um entalo. E se eu não conseguisse me livrar daquele entalo, eu ia ter que fazer alguma cirurgia, porque aí eu obstruía o meu estômago, o intestino, né? Então era muito sério, na verdade. Eu fiquei uma semana internada e eu tava toda preocupada. Porque eu tinha acabado de lançar o curso online, né? Eu organizei em 2019. Eu tinha que postar algumas aulas antes de sair de férias no início de janeiro. Também fiquei preocupada se eu ia ter que operar, se eu ia poder sair de férias ou não. Então foi bem complicado. E assim, por fim, não teve obstrução. Eu vomitei muito, sabe? Fiquei com uma sonda. Foi horrível, horrível. Enfim, a partir daquele momento eu falei: cara, eu não vou mais comer carne vermelha, não tem por que comer, sabe? Eu já queria parar, nem era pra ter comido, comi porque era o Natal, enfim. Então a partir daquele momento eu parei de comer carne vermelha, e ali já a partir de janeiro eu já não tava mais comendo carne de modo geral. Eu comia assim, pelo fator nutricional, pensando nessa questão da B12, né? Da minha nutricionista que tava super preocupada comigo, ficava com medo de ter anemia.
Enfim, mas aí começou a transição de fato. Eu realmente parei de comer carne depois desse acontecimento aí no Natal, né? E aí o que aconteceu foi que ali por fevereiro, mais ou menos, eu comecei a passar muito mal, gente. Eu achei que eu tivesse tido uma intoxicação alimentar. Isso foi uma semana antes de eu ir viajar para Portugal para ficar 2 semanas para fazer um curso de GTD lá. Então eu fui viajar completamente ruim, passando super mal e com fraqueza, porque eu já tava há mais de uma semana desse jeito. Eu tive até que antecipar o meu retorno, não consegui ficar 2 semanas, eu fiquei preocupada com medo de passar mal. Então eu só fiz o curso e voltei pro Brasil. E aí eu comecei a fazer uma série de exames, assim, para descartar as diversas possibilidades, que iam desde, sei lá, verme até um câncer. Então eu fiquei muito preocupada, foi uma época bem difícil para mim, assim, porque eu não tinha energia para trabalhar. Tinha dias que eu tava tão fraca, mas tão fraca, gente, que eu levantava da minha cama, descia as escadas aqui da minha casa, me jogava no sofá, não conseguia levantar, era horrível. Aí eu fiquei alguns meses assim, até a gente descobriu o que era alergia à lactose. E vocês não estão entendendo o nível da alergia, é mais do que uma intolerância, é tipo assim, para algumas pessoas, se você toma um comprimido de lactase, essa intolerância à lactose, você consegue comer um queijo, você consegue tomar um leite, ou comer de repente um bolo que seja feito com leite. No meu caso, que era alergia mesmo, até o meu anticoncepcional que tinha lactose me fazia mal, era nesse nível. Eu tive que cortar tudo. E foi aí nesse momento que eu falei: poxa vida, né? Só tá me fazendo mal consumir coisas de origem animal, vou parar com isso. E aí eu parei. Eu achei que era muito melhor do que ficar tomando comprimido, sabe? Eu nunca fui uma pessoa que gosta de ficar tomando remédio industrializado. Eu sempre gostei mais das vias naturais. E aí começou a ser um desafio comer fora de casa. Como eu faço cursos, né? Palestras, tudo, eu trabalho muito fora de casa. E aí um aluno meu, num curso, me deu uma dica que ele falou assim: eu também tenho uma intolerância muito forte à lactose, e o que me ajuda quando eu tô fora de casa é comer em algum restaurante vegano. Porque nos restaurantes veganos, eles não consomem nada de origem animal. Eu falei: nossa, que boa ideia, eu vou começar a fazer isso. E aí, gente, eu comecei. Por sorte, tem um restaurante maravilhoso perto do meu escritório, que fica, o restaurante fica ali na Vila Romana, aqui em São Paulo, que chama Lar Vegan, e ele tem, assim, uma variedade imensa de comidas. E quando eu comecei a frequentar esse restaurante e outros também, eu falei: cara, realmente não tem por que ninguém comer carne, porque dá para substituir tudo, até queijo, olha que maravilhoso. Fora a variedade de nutrientes e condimentos e temperos, eu fiquei apaixonada. E até esse momento eu ainda consumia ovos. Isso foi talvez junho, julho. Ao final de julho eu já tava querendo fazer a transição pro veganismo, mas ainda para mim era muito difícil sair do ovo, sempre foi uma questão. Eu sempre gostei de consumir ovo. Queijo e leite eu já tinha parado de consumir, mas ovo eu ainda consumia. Era meio que a minha válvula de escape ali pro negócio nutricional, sabe? Eu falava: bom, eu não, a minha proteína hoje vai ser um omelete, eu faço um ovo mexido no almoço e por aí vai. Essa coisa também de comer em restaurante vegano me fez desmistificar a coisa de que vegano só come mato, sabe? Porque eu achava, meu, o que que come? Quando eu vi que a chave estava em mudar a chavinha mental mesmo, de que qualquer receita pode ser reproduzida com substitutos a produtos de origem animal, sabe? Eu falei: gente, o céu é o limite. Aí eu comecei a buscar receitas, vários canais no YouTube e blogs, e vi a imensidão de coisas que tinha, e comecei a cozinhar em casa. E tudo que envolve exercer minha criatividade eu gosto muito, sabe? Então eu me encontrei demais. Meu marido fala: você se encontrou nessa culinária, porque eu adoro ficar misturando, trocando os ingredientes e escolhendo temperos, etc. Então foi uma super descoberta gastronômica para mim. Realmente um mundo se abriu a partir daquele momento. E aí, né, pesquisando sobre essa questão das alergias, eu comecei a ler alguns livros sobre isso e tal, e conversando com alguns médicos, que eu, né, continuei com essa bateria de exames e consultas e tal, eu fui descobrindo que, por exemplo, muitas pessoas hoje em dia têm alergia à lactose, a glúten, né, farinha e vários outros componentes, porque o processo de industrialização desses produtos mudou muito dos últimos anos para cá. E aí, pesquisando sobre isso, você chega em alguns documentários que mostram como é a organização dessa indústria, e assim, não tem como você ficar em paz. Eu, pelo menos, não tive, vendo isso e sabendo que eu tô financiando aquilo, sabe? Ainda coincidiu com toda a questão do desmatamento da Amazônia que teve esse ano, aquela crise, né, do dia 10 de agosto, que foi o dia das queimadas, dia do fogo, né, que eles chamaram no Congresso. E aí, quando isso aconteceu e toda a associação, né, do desmatamento para gerar paz, que 80%, se eu não me engano, do consumo de soja no mundo é para os animais, gado. Assim, gente, da questão ambiental começou a pegar muito para mim. E ali foi que eu dei o basta e falei: vou virar vegano. Porque não bastava só eu parar de comer carne, derivados do leite, né, por conta da saúde, que sim, era um fator importante para mim, a saúde foi o primeiro ponto, mas foi entender que era toda uma indústria. Então, assim, não bastava só parar de comer, de consumir alimentos, mas é comprar uma bolsa de couro, é comprar um
cosmético que testa em animais, está financiando uma indústria de abuso absurda. Então, para mim, não fazia sentido parar de um lado e não parar de outro, porque é tudo a mesma indústria. Eu lembro do dia que eu fui assistir um documentário que já tinha me indicado do Joaquim Phoenix, que é aquele Terráqueos. Tem aqui no YouTube, se vocês quiserem, até deixo o link aqui na descrição do vídeo. E quando eu assisti esse documentário, eu me preparei durante dias para assistir, porque eu sabia que o dia que eu assistisse ia ser o momento da virada e que eu ia virar radicalmente vegana, assim, não ia ter nenhum tipo de transição ou preparação. Enfim, no dia que eu assisti, realmente foi isso que aconteceu. Eu falei assim, cara, pra mim deu. A minha revolta interna se intensificou ali, eu resolvi que não tinha mais volta, eu ia virar vegana, custe o que custar pra mim, entendeu? Porque, ai, gente, são muitos motivos, mas o principal é realmente esse sofrimento animal, esse abuso, essa crueldade, não tem condições compactuar com isso, sabe? Não tem condições. A gente vive, a gente é o ser humano, a gente vive com outros seres vivos nesse planeta, ninguém nos dá o direito de pegar um animal, vender um animal, matar um animal, abusar de um animal, de qualquer maneira. Quem deu o direito da gente fazer isso com outros seres vivos, sabe? Assim, então, isso me revolta muito. Esse é o principal motivo pelo qual eu me tornei vegana. E aí, é claro que, apesar da minha decisão ter sido, assim, entre as radical, tipo, virei vegana, acabou, virou um princípio para mim, então, para compras, para comida, tudo. Mas você percebe que é uma transição, porque, por exemplo, eu tenho roupas que eu já comprei, que são de couro, sapato, bolsa, né? Que eu não vou me desfazer, mas eu não vou comprar mais. Então, é uma transição por isso, né? Porque, por exemplo, o produto de beleza. Eu tenho um monte de coisa que eu comprei de empresas que testem animais, infelizmente, sabe? E eu acredito que o mundo está mudando, que bom, porque cada vez mais, mesmo que com um foco capitalista, visando lucro, sabe? A gente sabe que não é um foco no propósito de ajudar os animais apenas, mas a gente vê que está mudando porque os consumidores estão se tornando mais conscientes, então as empresas estão mudando, então cada vez mais você vê produtos veganos sendo lançados na farmácia, produtos diversos, então isso é muito bom. Eu imagino quem antes, né, não tinha. Enfim, mas isso é assunto para outro vídeo. Mas eu tô querendo explicar como que se dá a transição. Por mais que eu tenha decidido de um dia pro outro, não sou mais, né, não sou mais carnista, eu sou vegana mesmo, assim, não sou só vegetariana, sou vegana, começa uma transição, porque eu vou continuar usando esses produtos que eu tenho até acabarem, mas aí eu não compro mais desses produtos e sim apenas as versões veganas. Ou melhor ainda, fazer evitar industrializados não só para alimentos, que é uma coisa que eu sigo, mas também para produtos cosméticos, tudo. Então tá sendo bem gostoso fazer isso para descobrir. Por exemplo, óleo de coco eu posso usar para tirar a maquiagem dos olhos. Enfim, tá sendo uma descoberta muito legal. E eu acho que aqui vale falar qual que é a diferença desses termos, né, vegano, vegetariano. O vegetariano é a pessoa que não come carne e nada de origem animal. Se você ainda come ovos, leites, etc., você é ovo lacto vegetariano. O vegano, ele segue uma dieta vegetariana, mas é um estilo de vida. Então, assim, o vegetarianismo é a dieta, é a comida. O vegano, ele não é apenas é vegetariano, ou seja, ele não come nada de origem animal, como ele também aplica isso para todas as áreas da sua vida, tudo, de entretenimento a cosméticos, a produtos de limpeza, roupas, enfim, tudo que for relacionado, ele não explora mais. Quando eu posto no meu Instagram as fotos das minhas comidinhas ali do dia a dia, porque eu sempre compartilho minha rotina por lá, se você não me segue, Vida Organizada Oficial é o do blog Vida Organizada, e eu tenho Thaís Godinho Oficial, que é o meu perfil pessoal, que eu posto mais sobre estilo de vida e tudo mais. E é muito engraçado que muitas pessoas me perguntam, mas Thaís, como que você faz com a alimentação do seu filho, do seu marido? Eles também são veganos? E a resposta é não. Mas assim, gente, aqui em casa, meu marido sempre foi responsável por preparar as refeições, porque pela nossa rotina de trabalho, a vida dele é mais flexível do que a minha, então muitas vezes eu viajo, fico fora dias de casa. Então, já há alguns anos que ele ficou responsável por essa questão da alimentação. Então, ele prepara as refeições dele e do nosso filho. O que acontece é que eu mudei minha alimentação, então as minhas refeições eu passei a preparar. Essa foi a diferença. E o fato é que quando você se torna vegano, pelo menos eu tenho visto agora que já faz alguns meses, você começa a conscientizar as pessoas ao seu redor. Então, meu marido já começou a reduzir o consumo de carne, meu filho falou que quer, né, em algum momento também se tornar vegano, porque ele ama os animais. Então, só de você despertar esse amor e essa compaixão pelos seres vivos no seu filho, já acho que é maravilhoso. Eu não vou forçar nada a ninguém, é óbvio, mas eu acho que a melhor maneira da gente ensinar é dando exemplo. A minha mãe também tá na transição pro veganismo, ela também sempre amou os animais, defendeu causas e ONGs. Então, assim, é muito gostoso, sabe? Você vê essa onda que se espalha, é muito bacana mesmo. A gente ainda deu sorte, né? Porque, especialmente com o filhote aqui em casa, porque bem na época,
época que eu virei vegana, coisa de 2 semanas depois, o Felipe Neto anunciou também que estava nessa transição. Então, o filhote ali que acompanha, na verdade, todos nós acompanhamos o Felipe, né? Então, foi muito divertido acompanhar, porque ele zoava pra caramba a menina que trabalha com ele lá, que é vegana. Então, é um assunto que sempre tá aqui em casa. É bem bacana isso. E assim, existem muitos motivos pelos quais uma pessoa se torna vegetariana, assim, falando da alimentação. Eu acho que o principal é a saúde mesmo. Algumas pessoas fazem pelos animais, pelo meio ambiente, mas essencialmente quem se torna vegano é pelos animais. Esse é o ponto, essa é a definição chave, sabe? E é óbvio que você se tornando vegano ou tendo uma dieta vegetariana, a sua saúde melhora. Existem diversas pesquisas que mostram isso, sabe? Eu não tô aqui querendo impor meu estilo de vida para ninguém. Esse vídeo no meu canal pessoal, que você está acessando por livre e espontânea vontade, eu tô gravando apenas como tem sido essa transição para mim e os motivos pelos quais eu me tornei. Então é importante que eu fale, mas eu não tô querendo impor esse estilo de vida para ninguém. Tanto que eu já percebi que não vale a pena ficar falando sobre esse assunto, sabe? No meu círculo de amizades, assim, eu só comento se alguém me pergunta, porque eu não quero ser a chata do rolê. No dia mesmo a gente foi, meu marido foi tocar num restaurante, daí a gente tava lá com amigos, e aí uma pessoa que não me conhece pediu uma porção de carne lá, o filé com cebola, pãozinho e tal. Ela perguntou: Thaís, pega aqui. Eu falei: não, obrigada. Eu só falei: não, obrigada. Daí a outra menina falou: ela é vegana. Daí vira toda uma comoção, você tem que explicar, mas eu não preciso falar para os outros que eu não como carne, porque eu não, sabe, não quero ficar sendo a chata do rolê exatamente. Uma vez que você tem um propósito nas coisas que você faz, e isso vale não apenas pro veganismo, mas para tudo, você é o que eu sempre falo, né, que é aquela frase do Stephen Covey, você só consegue falar não para as coisas quando você tem um sim muito grande dentro de você. No meu caso, todas essas alternâncias de gosto e paladar, tipo, ah, você não sente falta de queijo? Gente, semana passada eu fui fazer um curso de queijos veganos, sabe? Então assim, tudo é superável, tudo, sabe, é o mínimo isso, não é questão de paladar, é um propósito muito maior. Então, claro, e eu tenho comido muito melhor, tenho me sentido plena em termos de saúde, tenho descoberto novos gostos e ingredientes e temperos, tem sido uma descoberta criativa maravilhosa, assim, para mim. E tudo é substituível. Eu como hoje muito melhor do que eu comia antes, quando eu consumia carne, porque era muito comum ficar naquele lugar comum, sabe, do arroz, feijão, carne, uma salada. Hoje em dia, como eu tenho que fazer as substituições, cara, o céu é o limite, tá sendo muito legal. E aí vale dizer que não dá para uma única pessoa abraçar todas as causas do mundo, né? Eu acho que a gente se identifica com algumas causas e é muito nobre da nossa parte abrir mão de coisas, interesses pessoais em detrimento do outro. O meu conselho para você nesse vídeo, se é que tem algum, é escolha as causas, conheça as causas que você mais se identifica e abrace-as, porque é muito importante você ver um propósito maior na sua vida também. E o mais importante, deixe aqueles que estão lutando por alguma causa que talvez você não se identifique, deixe eles lutarem, cada um com as suas causas, né? Assim que a gente muda o mundo. Vale dizer então, mais uma vez, só para fechar esse vídeo, que eu tenho feito todo acompanhamento médico, tem toda uma questão nutricional de cuidado envolvida. Então, se você gostaria de fazer essa transição também, faça acompanhamento médico, é muito importante. Não só para essa transição, mas qualquer coisa de alimentação, mesmo que você não queira ser vegano, sabe? Que você queira só ter uma alimentação melhor, mesmo consumindo produtos de origem animal, faça um acompanhamento médico, porque muitas pessoas que consomem carne, consomem ovos, leite, etc., também tem déficit nutricional. Então, não é uma coisa ou outra, sabe? É muito importante a gente tomar esse cuidado e fazer acompanhamento médico toda vez que a gente mexe em algo que muda, altera, né? Impacta na nossa saúde. No budismo, eu aprendi a reforçar uma convicção que eu já tinha, que é a da compaixão, de não violência, de não prejudicar outros seres vivos, sencientes. Então, me tornar vegana foi só mais um encaixe, sabe? Esse ano, por mais difícil que ele tenha sido para mim, e eu tô preparando um especial, um vídeo especial contando sobre esse ano, foi um ano também de muitos encaixes. Foi muito bom. E o veganismo foi uma coisa dessa. Foi mais uma maneira de trazer coerência às coisas que eu faço na minha vida, de pegar quem eu sou, esse autoconhecimento, os meus valores, e trazer isso para as minhas atividades do dia a dia. Como eu falei, eu tô em transição, eu acredito que, como todo o resto, é um trabalho para a vida toda, mas, como toda construção, você só precisa começar. E eu comecei então, contei um pouquinho aqui da minha trajetória nesse vídeo. Se você tiver alguma dúvida sobre esse assunto, por favor, deixe um comentário aqui embaixo. Inscreva-se no canal se você ainda não estiver inscrito ou inscrita e deixe seu like nesse vídeo, tá bom? Espero ter sido útil de alguma maneira. Tchau e até o próximo vídeo.